Bom dia, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Ó, eu e o Zicão aqui, ó. O Zicão me perdoou aqui que outro dia eu dei mancada com ele. Perdi a hora. Ó, pessoal, agradecer ao pessoal, os inscritos aí. Hoje vou dar a dica aí pro pessoal que quer fazer o primeiro 100 km. Como tentar fazer esse 100 km? Eu demorei uns 5 anos para fazer 100 km. De medo assim de quebrar. Mas eu vou dar umas dicas boas para vocês aí, já de experiência, para vocês tentar fazer esses 100 km e chegar em casa inteiro. Cansado vai chegar, não tem jeito, mas chegar um pouco melhor. Beleza? Depois da vinheta aí, vou passando dicas do pedal para você. Hoje é de São Carlos, Descalvado, até Porto Ferreira e voltar. Vai dar 120. Mas vou dando dica no meio do pedal. Vamos lá. Das dicas aí do pedal longo aí para quem quer fazer a primeira vez é: não siga o colega da frente na subida, deixa ele ir embora, porque às vezes ele tá mais condicionado que você, e se você for atrás dele você vai pagar a conta. Deixa aí, vai no seu giro confortável, tranquilo. Por exemplo, ali o Zicão, ó, o Zicão é bicho bruto, sobe fácil. Nosso caso, a gente consegue fazer o 100, mas muita gente tem que seguir regra certinho. Deixa o cara bom ir pra frente e fica atrás aqui, tranquilo, não é vergonha, vai economizando essa energia, porque 100 km, gente, não é fácil. É isso aí, daqui a pouco eu passo outra dica pra vocês aí. Vambora. Ó, que estiloso esse óculos, hein, gente, top, hein. Pessoal, ó, uma hora e pouquinho, ó, fiz o Zicão parar, não queria não, quer dar na minha cabeça, comer uma banana, que não pode passar muito tempo sem comer, por mais que você não tenha fome, tem que comer aí, que senão o pedal é longo, a conta chega, antes de escalvar, tá pertinho, falta uns 10 km, nem isso, né, Zicão, menos que isso? É menos. Menos? É, passa
direto. Uns 8 km, vamos passar direto. A hora que der mais ou menos uma hora e meia, uma hora e pouco, uma hora e 15, a gente dá uma parada. Vamos lá. Quilômetros, hein? Passamos descalvado, atravessamos o trecho da pista aqui e agora a gente vai descer uma descidinha boa aqui para Porto Ferreira. É outra dica boa aí, pessoal: não para de beber água. Pedal longo leva bastante água, porque a água é importante para você não quebrar também. Então, a cada meia horinha ali, dá uma beliscada na água, não fique sem tomar água. É um dos principais motivos para o pessoal quebrar por falta de hidratação, é isso, correto. Hidratação e alimentação. Alimentação, já falei para vocês, a cada uma hora e pouquinho, belisca alguma coisa. E água, gente, desidrate, hidrate bem, porque é importante. Vamos lá, pedal de 50 km já, vamos seguir a passada, bora. Chegamos em Porto Ferreira, aí ó, capital nacional da cerâmica e da decoração. É isso aí, ó, 59,43 km. Giro bom, chegamos em 2 horas e 36 minutos. Não é aconselhável isso aí não, gente, pra vocês que querem fazer primeiro 100 km. A gente está acostumado a fazer um ritmo bom, mas alimentação é primordial, hein? E aí, pessoal, beleza? Ó, hoje o pedal veio para Porto Ferreira, eu e o Zicão, ó. Chegamos em Porto Ferreira aqui 9 e pouco da manhã. Fresquinho hoje, tá uns 15, 17 graus. Estreando o óculos aqui, ó, da Capivoi, gente, ó. Óculos massa, hein? É isso aí, ó. Top de linha o óculos aí da Capivoi. Agora eu tô no estilo ciclista, hein? É isso aí, gente. Até mais. Pessoal, ó, 60 km em Porto Ferreira. Já comemos um pãozinho aqui, um ovo. É teoricamente a terceira vez que eu paro para comer. Então, com 20 km, 20 e pouco, você come alguma coisa. 40 km ali, mais ou menos, mais outra coisa. E agora, come um pouco melhor. Na terceira hora aí, come um pouco melhor para dar aquela, sustentar melhor. Agora a gente vai voltar para Descalvado. Lá em Descalvado seria a próxima parada aí, para a gente se alimentar para seguir aos 100 km. Beleza, pessoal? Clima tá bom hoje, bom para fazer os 100 km e vamos embora. Aí, pessoal, ó, com 68 km e meio, tem essa ribanceirinha para subir aqui, né, perto de Descalvado. É uma só, meio longuinha, mais gostosa de subir. Economiza energia nela, que tem bastante terreno pela frente. Vai tranquilo, na sua. A gente
você vai chegar lá. Então vamos embora, rumo aos 100 km, hein, gente? Bora! Pessoal, ó, uma dica aí muito importante para o pedal de 100 km, que é a pauta hoje do pedal. É isso, como fazer meus primeiros 100 km. A dica é, gente, economize onde puder economizar. Não faça força em nenhuma subida, em nenhuma reta. Mantenha um giro confortável ali para você. Lógico, não muito lento também, atrasando o pedal também de todo mundo. Mas subida, põe na marcha leve. Gira, gira fácil, leve, economizando energia. Se você sentir que tá ardendo a perna, sobe marcha para ficar leve. É um dos segredos aí para você ter energia nos 100 km de pedal. Beleza, gente? Subida longa aqui, tô fazendo isso, economizando. Bora! Voltando para casa, depois de 80 km, comemos um lanchinho ali também, rapidão, bateu aquela coca gelada gostosa e voltar agora. 82, tá dando aqui agora, sentido São Carlos, 40 km até São Carlos. Vamos lá, dá próximo 120 km. Bora, gente. Agora começa as subidas. Na volta aqui. Gente, o trem sobe, hein, meu? Meu Deus do céu. Já tá uns 20 minutos pra mais subindo. Desde lá da Cachoeira do Pântano. Ah, o Rio do Pântano, né? Ainda tem ainda Porteira Azul pra subir inteira. Até lá em cima, perto do spa. Vambora. 89 km, gente. Quase batendo 100, hein? Bateu 100 km, hein? 101 km aqui. Ó, vocês conseguem ver? 101 km. Na descidinha da bananeira, perto do Cristinho. As pernas tá moída, gente. Cansado. Mas isso aí. Seguir as dicas aí do 100 km. Alimentação. Não fazer muita força. No meu caso aqui. Mas é o que eu aconselho a vocês. Seguir sempre controlando as forças. Você chega lá, o povo tá chegando ali, aí no finalzinho finaliza o vídeo ali, que o pedal tá show, bora. Nossa, bora. Tá bom pra caramba o tempo. Bom, isso aí. Valeu, chegar se arrastando, né? É. Tá moendo, meu.
finalizar o vídeo aqui. Mais de 110 km já nas pernas. Bem cansado. Pedalzão show aí. É. Essa é. Dei várias dicas para vocês aí de pedal longo aí. Tem o primeiro 100 km. Alimentação, hidratação, toda hora, comer, beber, não forçar muito no pedal, economizar energia para aguentar até o fim do rolê. É, não segue atrás desses brutos aqui não, que você morre. Valeu, Zicão, obrigado pela companhia. Valeu. Pedal top, gente. Quem chegou até aqui, valeu, obrigado, se inscreva. E até o próximo vídeo, pessoal.